Recentemente aconteceu uma das histórias mais incríveis que eu já tinha visto em uma fazenda. Isso porque um cão pastor herói salvou suas ovelhas do ataque de 11 coiotes, os enfrentando sozinho. Claro que parece impossível ele ter conseguido enfrentar tantos assim de uma vez, ainda mais para proteger outra espécie que nem é a dele. Mas felizmente tem vídeos que podem provar isso, e eles são inacreditáveis. Você vai ver e se impressionar também. Aqui no Brasil nós não estamos muito acostumados com isso, porém em outros países é muito comum ter cães pastores para cuidar do rebanho de ovelhas e até de vacas e bezerros. Isso porque aparecem muitas ameaças por lá, como por exemplo coiotes, lobos, javalis e entre outros. Só para você ter ideia, um cachorro que temos bastante por aqui, o pastor alemão, apesar de ser lembrado por seu trabalho policial ou como cão de guarda, também podem e já foram muito utilizados como auxiliares nas fazendas. É inclusive daí que vem o nome da raça, já que ela surgiu para desenvolver atividades de pastoreio de ovelhas em fazendas alemãs. Assim nasceu o nome Pastor Alemão. Mas o cão herói que vamos conhecer é de uma outra raça. John Warwilly e sua família são pastores de ovelhas em Atlanta, capital do estado da Geórgia, nos Estados Unidos. Em uma certa noite, eles viram alguns coiotes entrando na propriedade. Os animais fugiram depois que a família jogou pedras contra eles. Porém, no dia seguinte, eles voltaram a aparecer, e dessa vez em maior número, em 11 para ser mais exato. E estavam confiantes que teriam um ótimo jantar de ovelhas naquele dia. Quando o homem olhou pela janela, viu a matilha de 11 coiotes se aproximando de seu rebanho de ovelhas. No entanto, Casper, um cão de montanha dos Pirineus, de cerca de 2 anos, já estava pronto para defendê-las. Enquanto John se preparava para ir até o terreno, o cão pastor de 38 quilos saltou uma cerca de 1,5 metros e começou a atacar os animais, não os deixando chegar nem perto das ovelhas. Como estava muito escuro, o agricultor correu de volta para sua casa para pegar uma lanterna. Ele conseguia ouvir a luta continuar e ouviu Casper se machucar, mas não conseguiu encontrá-lo apenas com a luz da lanterna no escuro. John voltou para pegar também um cabo de vassoura, caso precisasse se defender de um coiote, mas não conseguiu encontrar Casper. O dono do cão contou que normalmente os coiotes simplesmente iam embora e nunca tinham agido dessa maneira. Ele acredita que persistiram por estarem em um número grande de animais. Nos minutos que se seguiram, apesar de ser uma luta desigual, o herói de quatro patas conseguiu matar 8 coiotes. Além disso, afugentou os restantes e manteve todas as ovelhas a salvo. Porém, infelizmente, depois de tudo isso, Casper desapareceu. Eles procuraram ele por todos os lados, mas nada de encontrá-lo. Até que no dia seguinte, finalmente conseguiram encontrá-lo. Segundo John, ele estava em um estado terrível, tão machucado que parecia ter saído de um filme de zumbi. Seu olho direito estava todo machucado, e ele tinha várias feridas abertas causadas pelas mordidas dos coiotes. John não tinha certeza na época de como Casper ainda estava vivo, mas os ferimentos de Casper não o afetaram e ele ficou feliz em ver sua família. John e sua filha começaram com os procedimentos imediatamente, limpando Casper com água e sabão e aparando seu pelo. Foi quando perceberam que ele estava gravemente ferido e o levaram para o veterinário. Num post do Facebook, John compartilhou o estado do cão, que foi levado com urgência e tratado por um grupo de veterinários. Casper teve o rabo cortado, sofreu perfurações profundas e parte da pele arrancada. O seu estado era considerado extremamente grave, mas o cão superou todas as expectativas. A história tornou-se viral e a Lifeline Animal Project, associação para onde Casper foi levado, conseguiu arrecadar mais de 15 mil euros para apoiar os tutores no tratamento do cão herói. No fim, deu tudo certo e o Casper está novinho em folha. É impressionante o que esse cachorro fez. Arriscou sua própria vida para salvar as ovelhas, mesmo sendo uma luta totalmente desigual. Realmente temos muitas coisas para aprender com esses animais. Afinal, além desse, vários outros cães pastores já salvaram seus animais do ataque, e por isso são utilizados em quase todas as fazendas dos Estados Unidos. Com eles nos pastos, os fazendeiros podem dormir tranquilos, sabendo que seu rebanho está a salvo. Se você chegou até aqui é porque gostou do vídeo, então por favor não saia sem deixar o seu gostei e se inscrever no canal, isso é muito importante para nós. E deixe aí nos comentários o que você achou. Para mais vídeos incríveis como esse, basta entrar em nosso canal Fatos Rurais. Lá tem mais de 300 conteúdos que você vai gostar também. Até o próximo vídeo, tchau, tchau!